Nossa! Mano, esse Nossa, tô parecendo o Mario aqui. Nossa, triple kill. E aí, mano, tô de volta aqui no ET Finals. Cacete, esse daqui é um dos FPS que mais tem crescido, mano. Tá fazendo o maior sucesso por aí. Atualizaram ele, balancearam várias coisas. Eu também tenho várias coisas pra testar aqui. Testar a paradinha de ficar invisível, as facas de arremesso, SMG e tudo mais. As coisas que eu não usei nos outros vídeos, né? Então só vamos, mano. Eu tô bem ansioso. É muito da hora de fazer vídeo aqui nesse jogo, na real. Eu curti pra cacete, mano. Eu tinha liberado esse daqui, faquinha de arremesso. Vou testar ela. Aí taca duas. Não sabia disso. Aí dá pra mandar uma carregada, né? Nossa! Caraca, esse bagulho é forte, mano. Como é que eu tô com um de vida só? Vou dar uma recuperada. Mano, é 2 anos pra recuperar a vida. Caramba, esse jogo é lindo. Esse jogo é lindo demais, cara. Essa carregada aqui, ó, ela vai dar um dano mais forte. Só que eu pensei que dava pra segurar, sabe? Não dá pra segurar, não. Nossa, velho. Não, mano, eu vou ter que pegar esse bagulho aqui. Acostumar a jogar com ele, na moral. Dá pra fazer uns bagulho muito louco. Nossa, acertei uma carregada no maluco. Eu vou testar as kunai com a paradinha de ficar invisível pra ver como que flui as coisas. Eu só me recuso a colocar a arma de choque, mano. Não tem como não. Eu sei que é muito forte, é meta, mas esquece. E eu também acho que não é legal ficar assistindo um cara jogando igual um rato daquele jeito, usando essa arminha lixosa. Os caras trocando tiro aqui. Ô, louco. Mano, eu não vi que a 12 do cara tava me matando nessa distância. Eu pensei que não tava dando nem dano direito. Tudo pegando fogo aí. Aí, boa. Nossa. Esse barulhinho que faz é satisfatório. Satisfatório pra cacete, mano. É engraçado que é um barulho familiar, velho. Eu não sei dizer exatamente do que é, mas é um barulhinho familiar. Isso daqui seria uma kunai, né? Pô, ele tem um formato de uma kunai, basicamente, eu acho. Tem uns caras trocando tiro. Ô, louco. Nossa. Ele me acertou a arminha de choque, né? Bagulho nojento, velho. Ah, não sei. Oh, calma, calma, calma. Ué, eu não tomei dano. Eu pensei que tinha tomado dano. Boa. O cara perdeu uma gunfight. Oh, fiquei preso. Tô preso, tô preso. Obrigado por quebrar. Mano, os caras não estão me vendo mesmo. O maluco não me viu. É muito quebrado esse... É muito quebrado ficar invisível. O primeiro cara, eu pensei que eu tinha tomado mó dano pra ele, velho. Deu impressão, não sei porquê. Tem alguém invisível aqui, né? Ah, tem. Oh! Mano, acerta uma carregada no leve. Já vai a vida quase inteira. Eu não sei se eu acertar HS... Pô, minha vida não recupera nunca. Olha o tempo que demora pra carregar a vida. Cacete. Eu não sei se eu acertar uma carregada dessa HS, né, headshot, né? Se dá hit kill. Talvez dê, mano. Tem mais cara por aqui. O barulho de passo tá bem alto. Boa, mais uma. Nossa. Mano, não tem como, cara. Se acertar essa carregada primeiro, já é.
dá uma vantagem bem alta. Aí, boa. Tem mais cara aqui ainda. Boa! Mano do céu! Tá, ficar invisível com as kunai aqui é bem forte, mano. Porque dá pra você começar a carregar uma carregadinha. Carregar uma carregada. Nossa, não sei o que eu tô falando. Mas é, gostosinho de usar esse daqui, hein? Gostosinho, bem forte, na real. Tá, eu puxei uma solo aqui pra testar. Vamos ver como tá. Eu cheguei a jogar umas, mas os caras não tão tretando, mano. Eles só tão depositando, tá ligado? É bom tá de volta aqui nesse jogo, mano. A gameplay aqui é muito gostosinha, cara. Não tem como. Aonde, mano? Ah, tá aqui. Nossa. Boa. Mano, o ícone tava em cima dele, velho. Eu não vi o cara porque o ícone de dinheiro ali tava em cima dele. Beleza. Mano. Ô, cacete. Os caras sumiram da minha frente. Vou pegar a moedinha aqui. Ela tá cheia de mina no chão, na real. Deixa eu sair daqui, vai. Melhor coisa que eu faço. O quê? Nossa, Deus. Mano. Eu tinha soltado o mouse já. Sabe quando você tá andando despreparado pra trocar tiro? Então, basicamente isso. Tem mais cara aqui ainda. Um barulhão de maluco cavalando aqui, parecendo um hipopótamo. Nossa, rasguei bem ele. Calma. Boa. Ai, ai, ai. Tem um time inteiro aqui. Ai, ai, ai. Por que, velho? Deixa eu sair daqui. Mano, nem ferrando que eu vou sair vivo disso. Nem ferro. Você consigo depositar? Aí. Eu não sei onde que fica a bandeira. Acho que tem alguém lá, na real. Ai. Aí. Eu vou morrer, né? Boa. Aí sim. Eu não sei se eu curto o jeito que a solo funciona. Eu também não sei como eu faria pra não... Opa. Obrigado por não virar. Nossa, você tava rico. Bom, cara, eu acho que o score devia ser maior e funcionar igual um baixa confirmada do COD, sabe? Que o confirmed, que tu pega as moedas, aí conta pro teu score. Porque ter que parar tudo que você tá fazendo pra ir depositar é meio... Meio não, é muito broxa, pelo menos eu acho, sabe? E é um jeito que dá pra exploitar muito. Pô, eu tô saindo de todo o combate pra ir lá e depositar o bagulho, sei lá, velho. Meio que quebra o ritmo da partida, assim. O que vocês acham, na real? Eu não sei, mano. Sei que eu não tenho paciência pra ficar depositando assim, sabe? Eu matei 8, o cara matou 2 e tá com o mesmo score que eu, sabe? Então, sei lá, mano. É, acho que se depositar alguém... o cara tá depositando já. Ih, ele tá lá em cima, não tem como. Beleza. Bom, no geral é isso. Espero que vocês tenham curtido o vídeo e até a próxima. Foi da hora.